Fala lá pra galera deixar o like. É? Fala pra galera deixar o like. Como é que eu falo? Fala assim, galera, deixa o like. Galera, deixa o like. Se inscreve no canal. Se inscreve no canal. E, okay. E compartilha com todo mundo. Compartilha com todo mundo. Falou? Falou. Valeu. Falou.